pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um Conversando com Tarsina Valença no canal Arte Agora. E antes de mais nada, eu quero pedir para que você, que ainda não se inscreveu no canal, se inscreva, curta, compartilhe, comente. É muito importante para nós essa participação sua aqui no nosso canal. Bem, hoje eu estou muito feliz porque eu vim trazer um convite muito especial para você, mulher, no nosso mês de março. É um convite para participar da primeira semana Tear Mulher, que acontecerá de 19 a 23 de março, no Ponto de Cultura Nordestina, Letras e Artes, no Poço da Panela. Serão oficinas, palestras, curso de culinária light com Cecília Montenegro e terá um encerramento com a sétima Expo Tear, exposição e vendas de artes. De artesanato, que eu adoro, de moda, de gastronomia. Enfim, gente, será uma semana incrível. Você não pode perder. Eu vou deixar aqui toda a programação, tá? Aqui na tela. Link para inscrição, endereço, telefone. Então, vamos lá, não perca. Eu vou chamar aqui para falar um pouquinho sobre a primeira semana Tear Mulher, a coordenadora, Salete Rego Barros. A coordenadora desta semana, junto com mais três organizadoras, né, que estão com ela, que são quatro arquitetas, na verdade, que se chamam da Turma do Piano. E depois eu vou explicar aqui por que Turma do Piano. Então, Salete, eu queria que Salete falasse um pouco aqui sobre como surgiu essa ideia, né, de fazer uma semana de atividades para mulher durante o mês de março na cultura nordestina. E depois eu vou chamar as outras integrantes, né, da Turma do Piano, que é a Turma dos Eventos TEAR, TEAR, que quer dizer Território das Artes, tá? Então as outras integrantes são Bárbara Kreuzig, Lísia Hinojosa e Graça Vasconcelos, tá? Então Salete vai começar falando um pouco. Como foi que surgiu essa ideia? Olá, sou Salete Rego Barros, arquiteta e produtora cultural do Ponto de Cultura Nordestina, que fica localizado no Poço da Panela. E nós estamos comemorando este mês, o mês da mulher, de uma forma diferente da que já comemoramos em anos passados. Desta vez teremos uma semana de atividades que começa na terça-feira e vai até o sábado, onde a tônica das atividades é o refazer. De acordo com as transformações que o mundo está passando, então eu acho que é bem apropriado a gente focar nessa questão do feminino com a sua amorosidade, com o seu cuidado que o mundo tanto está precisando. Então, baseado nisso aí é que a ideia da semana surgiu e as atividades foram escolhidas de acordo com essa tônica que é o refazer, como eu já falei. Então, nós vamos ter manhã e tarde oficinas e palestras e um curso na sexta-feira, que é um curso de culinária light. E várias artesãs vão participar trazendo seu material para que as oficinas sejam feitas. E as participantes devem trazer peças usadas que têm em casa para dar um novo significado a essas peças, através de bordados, de bijuterias que podem ser recuperadas ou refeitas, ganhando um novo sentido. Então, é com essa perspectiva que nós estamos organizando, né, a Turma do Piano aqui, composta por Graça Vasconcelos, Bárbara, Elísia e eu, então nós nos reunimos para levar adiante este projeto. Espero que vocês venham, compareçam. O evento é aberto ao público e a Expo TEAR vai de 14 às 20 horas no sábado e durante a semana a programação está no link aí que a gente está fornecendo para que sejam feitas as inscrições. Obrigada. Agora a Bárbara Creuze que vai falar um pouquinho sobre as atividades, né, que terão nessa primeira semana Tear Mulher. Mas antes de mais nada, eu prometi aqui para vocês que ia falar por que
Essas mulheres se chamam da Turma do Piano. A Turma do Piano faz referência aos escravos que carregavam piano nos ombros do porto até as casas dos compradores, entre 1850 e 1930. Eram 3 escravos de cada lado. Tinha um escravo que ficava acompanhando esse cortejo, né, para fazer o revezamento ali, quando um cansava, e um escravo ia na frente, né, abrindo o caminho. É engraçado que eles iam cantarolando e marchando sincronizadamente ao ritmo da música para que o piano não desafinasse, para que pudesse chegar na casa do comprador completamente afinado. Eu achei muito interessante essa história, gente. Eu nunca soube dessa história. A Turma do Piano, são essas 4 arquitetas aí. Então, as ruas do Poço da Panela viram muito esses cortejos, porque era muito comum classe média alta terem pianos em casa, né? E eu achei muito interessante isso. Elas usam agora a Turma do Piano, né? Porque elas carregam tudo aí, carregam as ideias, carregam... toda essa vontade de fazer as coisas, né? Carregam nos ombros mesmo as ideias e vão para frente, fazem e acontecem. Então, Bárbara, fala aí um pouquinho sobre as atividades para a gente, já que matei a curiosidade de vocês, sobre por que da Turma do Piano. Eu sou Bárbara, faço parte da Turma do Piano, que organiza os eventos aqui na cultura nordestina. Nosso evento próximo será uma homenagem às mulheres, nesse mês de março, mês das mulheres. E estamos montando a semana Tear Mulher. Dentro desse contexto, temos alguma programação de uma semana inteira, do dia 19 até o dia 23, de terça-feira até o dia 23, e estaremos com oficinas, curso e palestras. E no final, encerrando com uma tradicional exposição, que é a Expo Tear. É uma oportunidade muito grande, não só para as pessoas que vão participar das oficinas, mas também das pessoas que estão ministrando as oficinas. Ensinar é uma coisa muito boa. Repassar o que a gente acumulou de experiência. Então, nesse contexto, teremos uma oficina de macramê, teremos oficina de retalhos, de aproveitamento de retalhos, teremos oficina de bijuteria, oficina de moda, de bordado e, no final, um curso de culinária. É uma oportunidade muito grande para quem ministra esses cursos mostrar como fazer os produtos, passar a experiência para outros, sentir os fios, combinar cores, perceber como as peças vão ganhando forma. E nós estamos dando essa oportunidade para as pessoas também aprenderem com isso, darem um passo mais adiante do que as professoras vão dar. Já deram até agora, né? E teremos as palestras que vão falar sobre os movimentos feministas, vão falar sobre como surgiu o Dia da Mulher e, por fim, sobre a astrologia e como a mulher está inserida nesse contexto. Aguardamos vocês aqui na Cultura Nordestina, agora em março. Agora Lícia Hinojosa falará um pouquinho da Expo Tear, que encerrará as programações do Mês da Mulher. Fala aí pra gente, Lise. Olá, sou Lise Hinojosa, faço parte do grupo do piano daqui do Ponto de Cultura Nordestina e estamos comemorando, celebrando o Mês da Mulher. Nessas comemorações, conforme Bárbara já falou, vamos ter uma série de cursos, oficinas, eventos gastronômicos, enfim, palestras.
E após, no sábado, dia 23, nós vamos ter a nossa feira, que já é a 7ª edição da feira da Expo TA. E essa feira começamos a fazer em 2022, em agosto, eu acho. E sempre foi, graças a Deus, bem sucedidas. Contamos com vários artesãos muito interessantes, pessoas conhecidas e não conhecidas, mas todas muito comprometidas. E vamos ter de novo no sábado, contamos com a presença de todos e queremos dizer que a diversidade de artistas e artesãos é grande. Temos pessoas da área de moda, de cerâmica, de mesa posta, de pintura, de macramê, de gastronomia, de perfumaria, crochê, estamparia, artes plásticas, enfim. E com isso encerramos a Semana da Mulher TA e contamos com a presença de todos. A entrada é livre e queria muito que todos viessem participar. Vamos ter música ao vivo e uma comidinha gostosa. E também estamos esperando novos visitantes e novos expositores. Bem, gente, agora Graça Vasconcelos, oficineira e palestrante, falará um pouquinho sobre a participação dela nessa primeira semana TA Mulher. Sou Graça Vasconcelos, arquiteta e artista plástica. Estamos aqui na Cultura Nordestina com uma programação interessante, a Semana da Mulher, no mês de março, com oficinas e palestras. E eu estarei dando uma palestra sobre astrologia, a influência dos astros sobre nós. E com a data significativa, um momento significativo, quando Plutão entra no signo de Aquários. Então, a órbita de Plutão, ela é lenta e ele permanece 20 anos em cada signo que ele ingressa. Este ingresso em Aquário significa, onde estiver na casa de cada um, onde estiver Aquários, vai representar uma influência muito forte nesse aspecto, né? Nesse tema. Então, é muito importante nós estarmos cientes do que isso significa para a natureza, para a nossa vida, e poder até conviver com essas mudanças, né? Aceitando e tirando proveito, inclusive, dessa mudança. Fora essa palestra, que será pela manhã, à tarde teremos uma oficina com retalhos, o nome é Refazendo História com Retalho, onde nós estaremos trabalhando, aproveitando cores, pedaços de retalho, para fazer acessórios interessantes, ou peças utilitárias. E para isso a gente está aqui chamando vocês, convidando para participar desse dia agradável e interessante. Obrigada. Está aí a programação, esse convite todo especial, essas quatro guerreiras aí, arquitetas, artistas, né, chamando para essas palestras, essas oficinas, enfim. Tanta coisa vai acontecer nessa semana, vocês não podem perder. Eu vou fazer o possível para participar do máximo que der, né? Eu vi aí até que você pode levar, né, coisas que você não usa mais para criar. Vai ter essas oficinas aí de criação e eu acho muito bacana isso. Então, fica aqui o convite. Estou muito feliz com esse convite. Tudo que é relacionado com mulher, né, eu acho bacana essa interação, essa vontade de estar junto também umas das outras, de aprender coisas, né? Então, é muito importante. Bom, gente, deixo aqui meu grande beijo. A gente se vê lá, né? Na Semana TA Mulher, na primeira Semana TA Mulher, tá? Um beijo em todos que estão aqui comigo, em vocês que estão sempre assistindo ao meu programa. Muito obrigada. Tchau, tchau.
that dog up from the nightmare.